De acordo com o delegado da Polícia Civil, o homem foi preso enquanto saía de uma casa noturna da cidade. Há suspeita ainda de que a tentativa de homicídio tenha relação com o tráfico de drogas. A Polícia Civil vai dar sequência nas investigações agora, no tocante ao tráfico de drogas, para ver se existe algum vínculo da tentativa de homicídio com o crime de tráfico de drogas. Porém, já é salutar informar que o indivíduo é mais um que sai das ruas e vai para o presídio. E há indícios que ele esteja envolvido com tráfico de drogas. É o que eu posso adiantar por hora.